Foram 3 dias de operação das polícias do estado de São Paulo e Pará juntas. Mais de 100 mandados de prisão, busca e apreensão. O resultado até agora foi de muito material apreendido e 32 presos. Todos envolvidos em crimes virtuais de várias modalidades, desde pornografia infantil até leilões falsos. As vítimas, segundo a polícia, estão espalhadas por todo o Brasil. Mas o centro de comando desse grupo estava em São Paulo. Todos foram presos. Mão na parede. Vira para trás. Vira. Mão na parede. Mão na parede. A investigação começou no estado do Pará, onde vítimas de falsos leilões virtuais procuraram a polícia. No rastreamento dos sites, os investigadores descobriram que a fonte era São Paulo. O número de vítimas ainda é incalculável, assim como o prejuízo. Um valor estimado de 10 a 15 milhões, o valor que a gente calcula nesse período que está sendo investigado. Agora, certamente, porque é uma demanda reprimida de vítimas que muitas vezes não procuram unidade, imaginando a dificuldade que se tem de localizar e principalmente recuperar. A operação se estendeu por vários municípios de São Paulo. A polícia apreendeu computadores e vários equipamentos que o grupo usava para aplicar os golpes. Entre eles está o de falsos leilões de veículos e motos, golpes em plataformas de vendas, tabela Pix, invasões de contas de redes sociais, invasões e clonagens de WhatsApp e crimes contra vulneráveis, envolvendo pornografia infantil, discursos extremistas, de ódio, cyberbullying e vários outros. Todos causando extremo prejuízo às vítimas, que são atraídas pelas facilidades e as chamadas barbadas. Pedagogicamente, ela alerta a população para que sempre tenha cautela na hora de ver uma oferta muito vantajosa. Um veículo que custa a preço de mercado 150 mil está sendo oferecido a 80, 90 mil, deve sempre nos dar uma atenção redobrada para que a gente não caia em golpes, o que vem ocorrendo não só no Pará, mas em vários outros estados da federação. As investigações e o monitoramento continuam. Nós temos alvos no litoral, no interior e na macro São Paulo também. E ainda estamos cumprindo alguns mandados, a operação continua em andamento. Vira para trás, vira. Mão na parede, mão na parede.